vos fala é o tio Frank. E estamos aí o Bata Bata do Call of Duty Remastered. Eita, pega, tem um mano de carro. Vixe. Acho que alguém morreu numa bala aqui. Ó. Oh, mano, tava de boa aqui caçando os caras, meu time. Vixe. Coisa foi ser aí por aqui. Deixa eu vazar, deixa eu vazar. Que isso? Nossa, um mano apareceu rápido aqui. Demorou pra voltar, deu uma bugada aqui. Vamos lá. Boa. Bom que essa arma tem bala pra danar, né? Vai que achar, menino. Viu que os caras é um vício? Os caras põem a mira e já mata a gente. Boa! Campana brava, né? Fazer o quê? Sou ruim? UAV online. Pack Ops aqui o bagulho, tem que ir devagar. Tá maluco, tá aqui, ó. Ia querer levar ele na faca. Só que eu percebi que eu ia fazer merda, né? Tá meio ruim de mira. Boa. Se vira. Boa. Munição tá baixa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 34/28 pro nosso time, hein? Vamos ver. Vamos ver. Agora a gente tá esses. Ah, já que já inverteu os respawn louco aqui. Pelo visto. Sim. Criado. Nossa, esqueci que vara. Gastei. 8/3. Boa, já. Vambora. UAV online. Our UAV is online. Friendly helicopter on the way. Helicóptero amigo. Pô, não pode entrar no meio da matéria aqui? Nossa, entrar no meio desses batos aqui, isso aí ia ajudar um pouquinho, né? Esses manos estão tacando. Flash. Vai, tiozinho, corre! Olha o maluco aqui. O que tá arrumando? Ixi. O mano deu linha aqui que eu nem vi que ele fez. Credo! Filha da puta, assusta outro. Boa! Quase que eu não levo bebido ali.
já ia passar vergonha, né? Ó, vou fazer só uma partida, só pra disfarçar mesmo, que não vai dar tempo de eu gravar mais. Mas eu não vou deixar de estar trazendo aquele vídeo maroto de Call of Duty, né? Tem que fazer estratégia aqui, que vai morrer fácil assim na casa do não sei o que lá. Eita, nós, eu morro muito fácil isso aqui. Cara, tá em cima da casa, filha da puta. Toma! Ó o menino! Vai bater bala do menino! Uma morte, uma baixa. Eu lembro de algum código que falava isso, ó. Me deu outra. Que isso, velho? E o cara chapadão. Menino doido. Estamos com 57. O áudio bugou pra caramba aqui agora, viu? O áudio do jogo. O áudio tá meio loucão, tomara que não esteja subindo a gravação. Merda. Ninguém me revive, não? É BF não, né? Vixe, deixa eu ver se não tem que ser aquele lado. Nossa, isso aqui faz anarquia, hein? Andar pelos cantos, vamos de boa. Vamos, suavão. Nossa, viado. Camper safado. De novo, cara? Ele mesmo? Ele me taca na mira dos campers ainda. Queria me ferrar mesmo. Toma. Já que eu tô brincando de camper, né? Nice stick. Peguei. Tem um ali. Merda, o cara me levou varado, hein? Nossa, velho! Por um! Vitória! Nossa, que bonito! Por um! Credo! Mas eu gostei, hein? Essa foi por um, ó! Salvo! Que lindo! Quanto eu fiz? Que partida fodida! Bom, jovens! É isso aí, foi só uma partida aí. Só pra dar aquela relembrada no COD. Quero estar gravando mais COD. Se curtiram essa partida aí, nossa, foi bonito. E eu gostei. Se curtiram, deixa aquele like da hora aí. Beleza, Creuza? Valeu, falou e é nóis.